Gospel FM. Está no ar, momento de reflexão. Nada é bastante para quem considera pouco o que é suficiente. Nada é bastante para quem considera pouco o que é suficiente. Hoje eu quero falar para você, meu irmão e minha irmã. O ano está chegando ao final, né? 2011. Aliás, eu não sei se é porque a gente vai ficando mais velho, mas o tempo está passando tão rápido, não é verdade? Sabe, me lembro que antigamente, isso é muito antigamente, falava de Natal, a gente ficava esperando o Natal com aquela ansiedade, né? Ano Novo, Páscoa, aquelas festas assim. Hoje em dia, sabe, parece que o Natal, o final de ano foi ontem, já estamos aí de novo, né? 2012 já está batendo na porta. E muitas e muitas e muitas pessoas continuam insatisfeitas. Insatisfeitas consigo mesmo, insatisfeitas com os outros, pessoas insatisfeitas com Deus, com a religião, com o pastor. 122 pares de sapatos e ela não encontrava um que servisse para aquela festa. Sabe que tem mulher que tem mania de sapato, né? Tem mesmo, é sério. Tem mulher que tem sapato que não acaba mais. Ah, aqui ficam os meus sapatos. A dona Ângela gosta muito de sapato, né? Ela tá ouvindo lá, mas ela gosta de sapato mesmo. Que tem de bota, sapato. Mas graças a Deus ela não é insatisfeita. Veja só, 122 pares de sapatos e ela não encontrava um que servisse para aquela festa. Ah, esse aqui não dá, esse aqui também não, aquele ali também não, aquele não combina. E ele? 20 ternos, um mais bonito que o outro, e ele estava achando todos um lixo. A geladeira estava cheia, e aquele menino batia a porta com raiva por não encontrar uma... Ah, eu queria uma coisa gostosa, mas não tem aqui nessa geladeira. Calmantes fortíssimos, com tarja preta e receita, mas eles não conseguiam dormir. Carraço do ano na garagem, novinho em folha, mas não sabiam para onde ir. Pense numa casa bonita de luxo, lá na praia, mas estava fechada havia muitos meses. Celular? Celular o último tipo. DVD, karaokê, notebook, câmera digital, videogame inbox, jogos de última geração e muita, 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 muita insatisfação. Estamos nos armando de tudo que é tipo de tranqueira, material, para suprir o vazio que nada preenche. Vamos ao supermercado esperando encontrar felicidade nas prateleiras, mas voltamos frustrados, com o carro cheio e a alma vazia. Nunca o homem teve tanto acesso a Deus e nunca ficou tão distante como agora. Tantos templos, tantas religiões, tantas definições e ideologias, e mesmo assim o homem se afasta cada vez mais do seu Criador. Por isso a carência afetiva. Por isso essa doença tão em moda, tão em voga, depressão. Por isso as doenças nervosas, a violência que se espalha, o consumismo que gera as diferenças sociais tão brutais. Alguns poucos tão ricos e tantos tão pobres. E nada sacia o homem. Quanto mais ele acumula, quanto mais possui, quanto mais ele tem, mais vazio vai se tornando. Mas eu quero te convidar hoje a mudar isso. A começar por hoje, a começar por agora. Aproveite seu dia. Busque encontrar Deus pelo caminho.
naquela pessoa que se sentou ao lado aí no seu ônibus, no vizinho que você não cumprimenta faz tempo, naquele cãozinho abandonado, todo machucado, arranhado, com falta de pelos, abandonado, que você quase atropela. Na árvore que seca bem na frente aí da sua casa. Daquele homem deitado no banco da praça, coberto com um jornal. No filho que se embriaga, que se droga e você nem vê. Na filha que sofre a desilusão do primeiro amor e você não sabe. Quantos gritam, onde está Deus? Cegos pelo orgulho que não permite ver que Ele nunca se afastou, que Ele nunca se ausentou. Sempre esteve na sua vida, no seu dia, na sua família, mas Ele nunca foi chamado. A não ser nas horas das desgraças e nos momentos de dor e sofrimento. Você falou com Jesus hoje? No dia do seu casamento, você mandou o primeiro convite para Ele? E na sua formatura, Ele estava presente? Hoje, quando você acordou, você falou com Ele? Você contou do seu amor, da sua alegria no trabalho? Você quer saber onde é que está Deus? Olhe para a sua vida. Como você trata os seus. Olhe para a sua casa. Reveja as suas atitudes diárias. Os atos falam mais do que as palavras e tudo o que fazemos são as verdadeiras orações que levamos até Ele. Por isso, antes de fazer sua oração repetida, a sua oração velha, a sua oração cansada, coloque um fogo novo na sua vida. Convide Jesus para participar de todos os seus momentos. E assim você será preenchido, preenchida, saciado, saciada, envolvido, envolvida pelo amor que nunca acaba, pela água que sacia a tua sede. E então, mesmo que com muito pouco, você será plenamente feliz. Porque Ele veio para que todos tenham vida e tenham vida com abundância. Que Deus te abençoe e que você possa dar graças a Deus por mais um dia, pela sua vida, pela saúde, pela sua família, pelo seu trabalho, por mais um ano que o Senhor permite que você viva na presença dEle. Agradeça a Deus em nome de Jesus. Eu sei. Te agradeço.
Te agradeço. Diante do trono, na Gospel FM, fechando o nosso momento de reflexão dessa manhã de quarta-feira. Momento de reflexão que volta amanhã, viu, gente? Com mais uma mensagem do coração de Deus para o seu coração.